queimamos a largada, como queimamos na cama. Só diga que me ama, ter liberdade é bom pra você, pra você, pra você, pra você. Você pode contar comigo, mesmo que não esteja bem, e que eu não seja melhor. A vantagem é que eu jogo limpo, ou isso é o pior. Eu tô bem, tô bem, tô bem. Você também tá bem, estamos bem. Lidamos com o pior, damos nosso melhor. Eu tô bem, tô bem, tô bem. Você também tá bem, estamos bem. Lidamos com o pior, damos nosso melhor. Seu cheiro na cama, fumaça de cigarro. E você diz que me ama, ter liberdade é bom pra nós duas, e eu sou sua. Pra nós duas, e eu sou sua. Você também tá bem, estamos bem. Lidamos com o pior, damos nosso melhor. Eu tô bem, tô bem, tô bem. Você também tá bem, estamos bem. Lidamos com o pior, damos nosso melhor. Eu tô bem, tô bem, tô bem. Você também tá bem, estamos bem. Lidamos com o pior, damos nosso melhor. Ah, bom, como eu comecei, como eu comecei a me interessar por música, né? A primeira vez que eu cantei foi na escola, e eu sempre fui uma menina muito zoada, né? Uma menina que nasceu nos anos 90, viveu os 2000, sabe que a escola é cruel, gordofóbica, racista, LGBTfóbica. E tinha muitos amigos, e eu sempre fui muito extrovertida, mas tinha todas essas questões de preconceito. E fui convidada, né, dentro desse período escolar, para cantar a primeira vez, e eu percebi que cantando eu tinha voz, tinha espaço. E que todas essas características negativas que me davam passaram a ser segundo plano, né? Que na verdade não são características negativas, são só minhas características, porque eu sou sim preta, gorda, LGBTQIA+. Mas naquela época eram xingamentos e era uma pressão muito grande. E aí comecei a cantar do canto, fui estudar audiovisual e cinema, comecei a me interessar por atuar, por causa do audiovisual, do rádio, do cinema, de querer estudar música. Nasceu a primeira banda, que foi Luiz e a Casa dos 30. Está aqui em minha câmera. Que foi Luiz e a Casa dos 30, que eu construí junto com o Glauber, que está aqui do meu lado. Por isso que eu perguntei se a câmera estava em mim. Foi a minha primeira banda, que foi o primeiro momento que eu pensei, nossa, eu quero fazer isso profissionalmente. E nas influências da Luiz e a Casa dos 30, a gente não tinha muita influência do rock, do brega, que a gente queria fazer uma coisa experimental. Na minha cabeça, eu tinha acabado de terminar o curso de teatro do TJA, me formei com o Silvério, compus para o espetáculo, então foi muita referência, eu queria um show performático. E a gente foi desenvolvendo, depois da Luiz e a Casa dos 30, nasceu o primeiro projeto solo, né, autoral, assim, que tinha canções autorais, que é o Baile Preto, que aí eu conheci o Zéz, e estamos aqui hoje construindo Preta Punk, que é o show que a gente apresentou aqui, um pocket show, né, que só tem, são 5 canções, e o Preta Punk tem mais, e a gente desenvolve esse projeto
que é exatamente todo... Eu falo que o Preta Punk é um grande quebra-cabeça do que sou eu, né? Do que é essa carreira. E junto com as influências dos meninos. Porque eu amo teatro, amo moda, amo audiovisual, amo performar, amo compor. E tenho influências múltiplas, né? Construir essa negritude, essa narrativa preta de mulher cearense, para mim é muito importante. E aí nasce o Preta Punk, com todos esses recortes das minhas influências, né? Dessa coisa do movimento punk, de fazer você mesmo com as suas próprias mãos. Tô rezando pra você ligar, dizer que eu posso ficar, passar no trabalho pra te buscar, fumar aquele canque que eu vou botar. A saudade aperta demais, eu não consigo dormir em paz. Eu amo tudo que você faz, não é um jogo, eu não sou capaz. Trocar ideia pra ficar bem, gritar pro mundo que tu é meu bem, não é da conta de ninguém, vale a pena tentar. Mas sei que o futuro pode ser imprevisível, mas fala sério, sou amiga do impossível. Quero dizer que você virou meu vício, mas se chegar no coração é precipício. Não para agora, diz que horas você volta. Te adorando com o cabelo molhado de mar, te vejo linda e te desejo na minha porta. Posso dar colo se um dia você precisar, mas não deixa aquele baile te voltar. Mas não deixa aquele baile te voltar. Mas não deixa aquele baile te voltar. Mas não deixa aquele baile, não, não. Mas não deixa aquele baile te voltar. Mas não deixa aquele baile te voltar. Mas não deixa aquele baile te voltar. Tô rezando pra você ligar, dizer que eu posso ficar, passar no trabalho pra te buscar, fumar aquele canque que eu vou botar. A saudade aperta demais, eu não consigo dormir em paz. Eu amo tudo que você faz, trocar ideia pra ficar bem, gritar pro mundo que tu é meu bem, não é da conta de ninguém, vale a pena tentar. Mas sei que o futuro pode ser imprevisível, mas fala sério, sou amiga do impossível. Quero dizer que você virou meu vício, mas se chegar no coração é precipício. Não para agora, diz que horas você volta. Te adorando com o cabelo molhado de mar, te vejo lindo e te desejo na minha porta. Posso dar colo se um dia você precisar, mas não deixa aquele boliche voltar. Mas não deixa aquele boliche voltar. Mas não deixa aquele boliche voltar. Mas não deixa aquele boy, não, não. Mas não deixa aquele boliche voltar. Mas não deixa aquele boliche voltar. Mas não deixa aquele boliche voltar. Tô rezando pra você ligar. Eu não sei se alguém aí terminou um relacionamento recentemente, mas quando fez 365 dias que eu terminei o meu, eu fiz essa canção. Não é você, sou eu. Querido, com certeza é você. Dizer que foi melhor assim, não seja tão ruim. Se foi melhor pra você, eu não quero saber. Não tenha pena de mim, eu fico bem melhor aqui, onde não podemos discutir e você me convencer. Vi você fazendo fumaça, 3 da manhã na sala, mostrando que gosta de ouvir, pedindo pra ficar e eu tendo que essa é minha última parada. O lugar onde eu quero chegar, a roleta russa na estrada, e o caos vai nos alcançar. Quer andar só? Ande. Quer ficar só? Fique. Fique com essa escolha falida e não me critique. São mais de 365 dias sem te ver.
Homens e mulheres me amaram mais e melhor que você. São mais de 365 dias sem te ver. Homens e mulheres me amaram mais e melhor que você. Eu não vejo você florescer, eu só vejo tu andar pra trás. Eu posso te amar, rapaz, mas eu me amo muito mais. Eu não vejo você florescer, eu só vejo tu andar pra trás. Eu posso te amar, rapaz, mas eu me amo muito mais. São mais de 365 dias sem te ver. Homens e mulheres me amaram mais e melhor que você. São mais de 365 dias sem te ver. Homens e mulheres me amaram mais e melhor que você. 365 dias sem te ver. Homens e mulheres me amaram mais e melhor que você. São mais 365 dias sem te ver. Homens e mulheres me amaram mais e melhor. E melhor que você. A perspectiva, né? O que é que eu almejo? Eu acredito que, principalmente pensando no mercado musical cearense, a gente precisa cada vez mais criar espaços, né? E quando a gente pensa em artistas marginalizados, né, em corpos marginalizados, a gente sempre pensou muito em ocupar os espaços, né, em estar nos espaços que foi negado. E eu acho que hoje a gente está no pensamento de construir nossos espaços. E eu acho que o que eu almejo é isso, né? Estou aqui com os meninos, a gente conversa muito sobre construir esses espaços, não só ocupar, porque são nossos, todos os espaços, mas construir para a gente não precisar estar negociando com quem a gente não quer, mas sim mostrando a nossa arte e continuando registrando essa arte. Assim. Tanto os espaços como as próprias produções, né? Por exemplo, o Glauber fez a produção do Go Now, com a música que a gente tocou, né? Então passa por tudo isso, esse capital simbólico, ter condições de se autoproduzir, né? E claro, criar os espaços, pensar estrategicamente um artista como um projeto de uma empresa, assim, né? Em certa medida, né? Porque aí a gente, a partir dessa construção, tem uma nova força para se apresentar, assim, para o público, né? E, assim, essa ideia de construção de espaço, eu toco com o Glauber... Glauber está caladíssimo. Toco com o Glauber desde a minha primeira banda, né? E aí a gente vem experimentando esses processos artísticos e essas novas perspectivas de cenário, né? Agora, ele produzindo totalmente uma faixa, Zé fez a direção do Baile Preto. Então, a gente está sempre se dirigindo, dialogando de outras maneiras dentro do próprio projeto. E querendo dialogar com outros artistas pretos da cidade e com outros artistas em geral, mas com essa perspectiva de Black Era Fortal, de sempre estar citando os outros artistas que fazem parte, não só do projeto em si, mas da ideia que a gente quer de cenário musical, né? Que a gente quer ocupar e que a gente também quer construir nossos espaços. Eu acho que a minha maior perspectiva é que em 2021 a gente, de fato, consiga construir esse espaço. Não só físico, mas um lugar que a gente possa viver musicalmente junto, assim. Televisão, a verdade não importa. É preto favelado, então tava de pistola. Na televisão, a verdade não importa. É preto favelado, então tava de pistola. Na televisão, a verdade não importa. É preto favelado, então tava de pistola. Na televisão, a verdade não importa. É preto favelado, e então, enquanto você
você compra uma calça da John John furada de 300 reais. Eu faço meu trampo pra pagar a conta de água, luz e gás. O meu direito de ir e vir ficou prejudicado há muitos anos atrás. Essa praga se estendeu e tem lugar que hoje é meu e que eu não ando mais. Suspeito, suspeito, suspeito. Suspeito, suspeito, suspeito. Ah, é pirangueiro que chama, é pirangueiro que chama. É pirangueiro, é maconheiro, é o filho de preto que te faz atravessar a rua. É o filho da empregada, é o pedinte na estrada. São os filhos que você não quis criar. É a mulher jogada na porta de casa em que um dia ela chamou de lá. Suspeito, suspeito, suspeito. Suspeito, suspeito. Na entrada, na saída, na porta de casa eu sou parada. O meu filho na escola é o filho da empregada. Na entrada, na saída, no cinema, na farmácia, no shopping, no supermercado eu sou parada. O meu filho na escola é o filho da empregada. Suspeito, suspeito, suspeito. Suspeito. Suspeita, suspeita. Ah, eu não entro mais aqui. Eu não sou bem-vinda aqui. Eu não entro mais aqui. Eu não sou bem-vinda aqui. Suspeita, suspeita, suspeita. Ah, suspeita, suspeita, suspeita. Ah, o meu filho eu vou criar pra que ele possa entrar onde quiser e não ser mais um. O meu filho eu vou criar pra que ele possa entrar onde quiser e não ser mais um. Suspeito, suspeito, suspeito. Ah, suspeita, suspeita, suspeita. Suspeita, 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 suspeita. É a porra da revista da polícia. Então, como eu me vejo atualmente no, na música, hoje eu acredito que eu tô colocando pra fora muito do que é a Luísa artista, né? Com esse show, e às vezes eu penso até ser um alter ego, que é o Preta Punk. Porque nesse show eu tô vivendo isso e acredito que nos próximos projetos eu vou explorar outras vertentes. Eu tenho uma diversidade musical muito grande que me acompanha em toda a minha carreira. E tenho influências muito grandes de quem também toca comigo, como o Zez e o Glauber, que constroem o Preta Punk. Então, eu fico muito animada e acho que estou num momento me experimentando. Assim. Acabei de lançar Estamos Bem. A gente gravou duas faixas para lançar agora em 2021. Uma que a gente apresentou aqui no show que a gente fez no BNB, que é o Go Now. Então, estou muito animada, mas, ao mesmo tempo, entendendo que agora é um outro processo totalmente diferente de construção, porque a gente está nesse período, ainda está em pandemia. E acho que a lógica é diferente assim, um pouco, porque agora, quando a gente está dialogando muito sobre essas coisas da internet, né, as coisas precisam estar registradas. E é muito importante as lives e tudo mais para a gente poder registrar os nossos processos. E é legal, Luto, falar isso, que foi uma coisa que a gente estava conversando em relação com o momento, que a gente antes, por exemplo, formatava um show, pensava um show, e aí circulava com esse show, o mesmo show, né? A gente apresentava em vários lugares esse show. E aí, nessa perspectiva atual, por conta da pandemia e dessa, né, dessa coisa das lives crescendo, a gente tem que tentar pensar
um show para cada live, já que tudo fica registrado, e as pessoas não vão querer ver de novo exatamente a mesma coisa. Exatamente. A gente estava conversando muito sobre isso, né? E aqui no show do BNB, se você já viu alguma outra live da gente, vai ver que é diferente, né? A gente sempre procura trazer outro elemento, alguma coisa, mudança de arranjo, sempre pensando em mudar figurino, que é exatamente para que não seja tão repetitiva essa questão da live, né? Apesar de ser um momento muito importante, porque a gente registra, a gente consegue continuar dialogando com o público, né? E em tempo real, porque a gente acabou de produzir essas coisas, então vocês estão vendo o que a gente está fazendo agora. Mas, ao mesmo tempo, a gente acaba se repetindo várias vezes porque a gente trabalha um repertório em um show, que é o Preta Punk. Mas eu vou dizer para vocês, toda vida que você vê Preta Punk, pode ir lá ver que vai ser uma coisa diferente. Não é repetido. E esse é o Preta Punk, que eu construo junto com Zés na guitarra e Glauber Alves no baixo. E a próxima canção é Go Now, produção do Glauber. Please, oh now. Eu sei que você não me quer mais. Não adianta voltar atrás. Please, oh now. Eu sei que você às vezes eu não respeito a minha mente e ela não precisa mais de nada, a não ser ficar de boa, mas não sabe ficar. Para de falar que quanto mais você fala, mais fode com tudo. E eu não julgo, se não deu certo eu e você, não tem problema, eu me mudo. Se você não for agora, vamos perder a hora de acabar. Você mesma juntou tudo pra eu ir embora e agora implora pra eu ficar. Please, go now. Eu sei que você não me quer mais. Não adianta voltar atrás. Eu sei que você não me quer mais. Não adianta voltar atrás. Se você pedir amor, eu juro que eu faço tudo pra funcionar. Abro as portas e pulo os muros pra ficar junto e a gente durar. Mas os ciúmes vai matando aos poucos esse amor louco no meu coração. Você duvida da realidade, vira cidade, sabe que não. Oh, não. Eu sei que você não. Você é um poço profundo de inspiração. Lembro de você e a cabeça grita não. Isso
só um verso pra tirar você de mim. Parece que fica espreita pra tentar me destruir. Isso é amor pra ti? Eu não sou mais a tua mulher, eu não serei mais a de ninguém, se a Deus eu quiser. Mas me torno minha a cada dia que passa. Mas um dia que eu aprendi a dizer não, gata. O processo é longo e você diz tá abraçando sua escuridão. Então abraça tua que é minha, um beijo lambo sem te dar satisfação. O meu corre resolvo, obrigada por me ensinar a bolar. Mas já sabia, tava escondendo ouro pra não te machucar. Eu não escondo mais nada de você. Quando eu digo não, você tem que entender. Não existe mais nós duas. Não existe mais, baby, eu sou sua. Isso acabou, porque o ciúme tomou conta do nosso amor.